atrás. Olha aí como está. É a potência da mulher feminina. É as pilotas que vão ali. É as pilotas da categoria. É a categoria que tiver. É as pilotas que estão correndo em primeira na primeira colocação lá. Vamos ver as pilotas que passam por aqui. Aí a pilota é bem a líder da prova para fechar a sua primeira volta. É a pilota. Categoria do Cidade. Ao líder do Cacó. Aí.
A Mariana Barbosa faz a recuperação, ela deu a parada e agora ela vem pra cima. A Nicole, ela vai por fora, a Nicole entra por cima. Categoria 2x0.